Vamos assistir a geladeira de hoje? Vamos? Você sabe que na geladeira que eu visitei, é óbvio que tinha Angelone, né? Lógico, quando eu visito a geladeira de vocês, tem Angelone. Aí, a Angelone é o sorvete de melhor qualidade do mercado, melhor preço, porque ele é produzido aqui na nossa região. O sabor da Angelone é inconfundível. Antes de começar o programa, a gente estava tomando Angelone. Mentira, Carol, eu não estava. Eu não estava, era só os meninos, né? Eu não estava, não estava. E aí agora já era, a Carol vai pegar pesado. Mas eu tava mesmo. Ai, mas é uma delícia. Nossa, Angelone é demais. É o melhor sorvete que existe na face da terra, Angelone, tá bom? Então quando você for comprar, escolha Angelone. A geladeira que eu fui tinha Angelone, da Leila. Uma fofa, linda, adorei. Leila, te conheci. Olha aí. Visitando a geladeira. Oferecimento Panasonic. Já parou para pensar que desligar nem sempre quer dizer economizar? Repense. Angelone Sorvetes, muito mais sabor. E Big Frango, uma grande escolha. Leila! Oi! Bora entrar, gente? Dá licença, Leila. Nossa, que casona grande, menina! But it's alright. I'm just a guy who wishes that I could be a man someday. Yeah, picture paints a thousand words, it's true. Ô, Leila, que linda sua casa. Você que organiza tudo. Olha que lindo. Tá arrumadinho. Que bom, obrigada. Quem que mora aqui? Eu, meu esposo e meus três filhos. Três filhos. Três filhos. Chegou a grande hora, adorei já a decoração, siga Jesus, mas enfim, eu quero ver o que tem dentro. Posso abrir o congelador? Pode. Se tiver Big Frango Angelone, eu deixo os produtos, tá? Tá bom. Se não tiver, a gente come aqui mesmo, né, Alex? E você? Né? Tá calor hoje, cabe bem um sorvetinho. Suspense pro congelador da Leila. Eu já vi que você tem umas frutas aqui, ó. Tem manga, maçã, laranja, mamão, abacaxi e banana. Mas a gente come bastante. Que é? Tem fruta na geladeira também ou não? Tem. Sempre fica um pouquinho, porque faz calor. Depois a gente bota lá, só pra valer, entendeu? Tá bom. Suspense pra geladeira agora. Olha que organizou. Como é que é? É meu esposo que fez pra mim. Porque organizou? É. Você não tá podendo contar isso. É que ele pode ficar baixando, né? Então ele vai deixando tudo mais fácil. Como é que é o nome do marido? Edemir. Que orgulho! Que coisa linda essa organização aqui, ó. Parabéns. Bota a palma aí, Robinho, pro Edemir. Parabéns. Narra pra mim o que tem na porta, Leila. Na porta tem água. Água lá embaixo? Água, lá. Água, leite, iogurte, requeijão e suco. Ah, leite condensado. Eu sabia que ia achar alguma coisa aqui. Tem que tirar ele daqui, porque senão ele vai oxidar todinho aqui em volta, ó. Ah, entendi. Na caixinha. Já tira fora, só pra gente lembrar de fazer isso depois. Só pra não oxidar. Eu sei que você não pode abaixar, então vai narrando aí. Vai lá. É couve, alface, pepino, gengibre, beterraba, cebola. Coloca tudo em saquinho, gente. Dura muito mais, não é, Helena? E aqui, o que você tem aqui? Aí tem maçã, laranja e manga. Aqui tem iogurte, leite. O que é isso aqui, Leila? Feijão. Deixa eu ver. Feijão. Ah lá, abriu um tiquinho de feijão mesmo. Vocês gostam de feijão, né? Porque eu vi que tem feijão no congelador. É porque como eu não tô fazendo, não tô cozinhando, então minha mãe faz e deixa cozido pra semana toda. Isso aqui, abre aqui. É, alface. Alface. Então deixa eu lavar. Lavada. Aqui tem manteiga, margarina. E que é isso aqui, Leila? Isso aí é o frango.
da janta. É o frango. Tá, é o frango, tá. O que é aqui, Leila? Pavê de amendoim. Meu Deus do céu, o Marada vai se divertir. E aqui? São os ovos. Deixar um pavê desse na primeira prateleira ali, gente, é uma tortura, não é não, Alex? Né? Seria bom deixar maçã, o mamão pra cima. Você bate o olho e já quer comer logo o mamão. Agora você bate o olho e já quer comer logo o pavê. É. Não, mas é que ele não fica sempre ali, né? Só pra dica aí, pessoal de casa, de repente quer perder um pouquinho de peso, sabe? Não deixar as coisas muito gostosas à vista, sabe? Deixa mais pra baixo da geladeira, tá certo? Não é o caso da Leila, que tá magrinha, tá? Nem da família dela. Muito bem, dona Leila, muito. Tem mais alguma coisa escondida aqui que você escondeu? Tem, não tem. Tem certeza? Tem umas paçocas escondidas? Tem uns doces escondidos? Chocolate embaixo do suco. Você não me mostrou isso, o chocolate embaixo do suco? Sim. Olha, você escondeu o chocolate. Você escondeu. Bom, o que uma geladeira precisa ter para ser saudável? É fruta, verdura e legumes. Na ponta da língua, que mais? E as proteínas da carne. Uhum. E frango e gelone. Tá, então vamos a um quiz. O que é proteína? Me dá alguns exemplos. De proteína? Uhum. Carne. Carne vermelha, frango. O que mais? Carne vermelha. Só falou carne vermelha e frango, que é carne também. Me dá mais dois exemplos de proteína. Leite e ovos. Yeah! Eu encontrei aqui? Encontrou. Me dá exemplos de três tipos de fruta e três verduras que eu encontrei aqui. De fruta? Manga, maçã e laranja. Verdura, couve, alface e tomate. Muito bem. Pode ter guloseima? Pode. Pode. Claro que pode, né, gente? Toca aqui. Ou seja... Aprovada. I believe, I believe, I believe, I believe, no matter what you do. Hoje eu vou visitar minha geladeira e minha geladeira foi aprovada e a nossa família é uma família saudável e nós amamos receber a louça na nossa casa. Leila, foi tão especial conhecer você. Uma pena que você não veio, porque ó, esse pavê de amendoim que eu comi aí da Leila, nossa, delicioso. Que a Leila, vocês viram, né? Ela tinha acabado de fazer uma cirurgia, não podia pular. Então eu acredito que quando você estiver bem, aí você vem aqui ensinar a gente esse pavê, tá?